E aí, Eliezer de Jesus aqui, produtor musical e tecladista. Me perguntaram como eu iniciei o estudo de improvisação e o que é realmente essencial na minha visão musical. Eu comecei a tocar com 9 anos de idade. Meu pai me ensinou os primeiros acordes no teclado e muito cedo, então, acho que com os 10, 11 anos, eu já estava tocando música instrumental com meu pai. Meu pai fazia as melodias na guitarra, eu acompanhava no teclado e já tinha umas variações da, da melodia, já aparecia alguma coisinha ali que era característico da improvisação. Na época eu não fazia a menor ideia que tinha esse nome massa, né? Improvisação. A gente só tocava e a música não era cantada. Eu também não sabia que existia um termo chamado música instrumental. Com os 12 anos de idade, eu tive a sorte de entrar numa banda na igreja com músicos mais experientes e era a mesma coisa. Eles adoravam tocar música instrumental no final do culto. E eu adorava tocar junto com eles. E tinha improvisação pra caramba. Só que eu ainda não sabia que esse era o nome do negócio. Mas já rolava a improvisação. Eu toquei na igreja até mais ou menos uns 15, 16 anos acho que até 15 anos. E depois saí, fui fazer outras coisas. Fui tocar na noite. E nesse período eu estudei um pouco de jazz por conta própria. Fui autodidata, né? Então, eu toquei música instrumental com a galera aqui da região onde eu moro e pude experimentar um pouco dessa linguagem que até hoje eu adoro, né? Eu gosto muito de jazz, apesar de não me considerar um jazzista. Também não gosto de tudo no jazz. Gosto de algumas coisas, outras não descem. E alguns anos atrás, poucos anos atrás, eu tive a oportunidade de me juntar com a galera do teatro, que faz improvisação teatral. E aí descobri um universo diferente também da improvisação. Que é improvisar trilha sonora e sonoplastia junto com atores improvisadores. Então eu faço até hoje espetáculos com essa galera, faço com os Maketrefs aqui de Itajaí, e eu improviso a trilha sonora, a sonoplastia, e eles fazem a cena. Eles improvisam a cena com as coisas que a plateia sugere. Isso também faz parte da minha aprendizagem sobre improvisação. Né? Eu sempre gostei de olhar a improvisação. Para além da música e principalmente para além do jazz. Então, esse é um resumo da minha história né? da, na improvisação. Como eu aprendi até esse momento a improvisação? Uma coisa que eu queria falar é essa questão do improviso existir não só na música, né? mas também na dança. Já vi poesia sendo feita de improviso, já vi pintura sendo feita de improviso. Então eu acho importante que quem gosta de improvisação, quem se interessa pelo assunto, sempre procure ver improvisação nas mais diferentes áreas e mesmo dentro da música, né? A gente tem uma improvisação muito diferente da improvisação do jazz no frevo, outro tipo de improvisação no chorinho. Né? A gente tem os rappers que improvisam fazendo batalha de rima. No Nordeste, a gente tem a galera fazendo Repente, que também é improviso. Galera do rock improvisa. Galera do blues improvisa pra caramba. Então, várias manifestações que existem que usam o improviso como ferramenta, né? E sobre a última parte da sua pergunta, o que é que realmente interessa, né? Cara, o que eu concluí até agora nas minhas andanças e observando a improvisação nos vários gêneros musicais, na dança, no teatro, o que eu concluí até agora é que a improvisação por si só não interessa a ninguém. O que interessa mesmo é a espontaneidade, é o quão espontâneo você consegue ser. E por espontaneidade aqui eu quero dizer a sua capacidade de reagir rapidamente e com qualidade a alguma coisa que não estava planejada. Então, como você reage ao inesperado, com que velocidade e com que qualidade? essas duas coisas, né, fazer algo interessante muito rápido diante de um estímulo que não estava planejado, isso torna você um músico ou um dançarino ou um ator espontâneo. Você reage espontaneamente. Eu realmente não acredito, cara, que as pessoas pagam ingresso para ver outras pessoas improvisando. Mas eu já vi e eu já paguei ingresso também para ver pessoas sendo espontâneas. Por isso eu digo que o que importa não é a improvisação por si só, mas o que a improvisação pode fazer para te tornar um artista mais espontâneo. Ou seja, improvisação para mim é ferramenta para a espontaneidade, é uma ferramenta para chegar lá. Na improvisação, a gente lida com o inesperado, com o imprevisível e a gente corre risco, porque o risco de dar tudo errado é grande. E eu acho que as pessoas se interessam em ver essas coisas. Porque é um experimento meio inofensivo. A gente está ali no palco correndo risco, tudo pode dar errado, as coisas são imprevisíveis, mas se tudo der errado, o que, que vai acontecer? Ninguém vai morrer, nada explode, nada pega fogo, o máximo que vai acontecer é você vai ter uma cena de teatro ruim, você vai ter uma dança improvisada ruim, você vai ter uma música improvisada ruim. Então, me parece que o interesse das pessoas na espontaneidade, naquilo que surge do improviso. Bem feito, é essa brincadeira com o risco, cara. É brincar de correr risco sem ter que sofrer nenhuma consequência negativa caso dê tudo errado. Quando tem espontaneidade, pô, a plateia vibra junto, cara. A plateia vibra junto porque a plateia calcula o tamanho do risco e é imenso. E quando tem a espontaneidade, que é essa coisa dos músicos ou se for no teatro os atores reagindo a situações inesperadas que não estavam planejadas, a sensação é de que o negócio está vivo mesmo, de que está todo mundo ali naquele momento presente, com a criatividade e o intelecto trabalhando no máximo, né? na máxima potência para criar alguma coisa interessante que não seja apenas uma sequência de eventos aleatórios, né? Numa jam session você pode perceber que os músicos que se destacam são aqueles que são mais espontâneos. Quem é mais espontâneo chama mais atenção, cara, porque parece mais vivo. Enquanto os outros, a gente dá uma olhada, né, um robô bem programadinho faria isso aí também. Né? Uma boa programação, uma boa inteligência artificial daria conta. <laughs> no estúdio, cara, aí o bicho pega. A espontaneidade no estúdio é ouro, é ouro. Todos os grandes músicos com quem eu já trabalhei no estúdio tive o prazer de trabalhar com um monte de gente boa. Todos e todas têm essa característica. Conseguem criar várias ideias a partir de um estímulo muito pequeno. Você dá uma ideiazinha muito pequena e a partir daquilo as pessoas criam quatro, cinco variações na hora. Ou seja, criam espontaneamente, né? reagem na hora aquilo que não estava planejado e uma ideia é melhor que a outra. A gente escolhe a melhor e a melhor é a que fica gravada, é a que as pessoas ouvem. Isso vale muito, e, ou seja, isso interessa muito. A gente vai para o estúdio usar a improvisação para ser espontâneo. Bom, você deve estar tá se perguntando o que, que eu faço para estudar improvisação e ser espontâneo, né? A dica que eu daria é: não estude nada sem criar. Tudo que você estudar, estuda um pouquinho e cria um montão. Então dedique um bom tempo para criar coisas, melodias, ritmos, pequenas composições, não precisa jogar isso no mundo, não precisa botar no seu YouTube em lugar nenhum, mas crie como exercício. Estude e crie, estude e crie, estude e crie. Na hora, não faça o que muita gente faz e acaba atrofiando a criatividade, que é estudar por anos para adquirir uma base teórica sólida e só depois é que vai criar, né? Essas pessoas acham que precisam ter uma grande base teórica para conseguir criar alguma coisa relevante. Acabam passando anos sem criar. Quando vai tentar criar, né? O um músculo da criatividade está atrofiado. Então, cara, minha dica é: estude um, uma coisinha e crie um monte de coisas com essa coisinha que você estudou. Estude outra coisinha e crie mais um monte de coisas. Nunca separe a criação dos seus estudos. Porque, se você separar a criação dos seus estudos, dificilmente você vai conseguir chegar na espontaneidade. Você vai ficar travado no seu processo criativo. E aí não rola a espontaneidade, que é o que realmente interessa, na minha opinião.